A franquia Morte do Demônio vai ganhar um novo filme. E eu adoro a trilogia do Raimi. aquela trilogia original raiz. Gosto muito também do remake de 2013, que aliás eu tenho um vídeo aqui no canal. Se você ainda não viu, recomendo que veja. E claro, mais não menos importante, Ash vs Evil Dead. Também é uma sériezinha desse universo que eu curto bastante ver as atrapalhadas e as desventuras horripilantes da vida do Ash dentro daquele mundinho que a série construiu. Eu tenho muita saudade, aliás, dessa série, porém. Dez anos se passaram desde o último filme de Evil Dead e agora chega aos cinemas A Morte do Demônio, a Ascensão, que é agonizante, sangrento, horripilante. E o mais importante de tudo é que ele honra os filmes anteriores e consegue trazer aí uma identidade bem única, ao mesmo tempo que ele revitaliza a franquia pra uma nova geração assistir aos filmes. E eu até acho que o diretor honrou muito a franquia original, porque ele era um fã dessa franquia. E também ele conta uma história única aqui, porque ele se baseou muito na própria família dele. Até nele mesmo para construir os personagens. É, meus amigos, Modéstia à parte. Tem uma entrevista minha aí com o diretor. E depois vocês podem dar uma lida. Tá lá embaixo nos comentários. Deixei o link, mas eu vou falar também um pouquinho sobre ela durante o vídeo. E sem mais delongas, né? Vamos falar sobre esse Evil Dead Rise. Sem spoilers, tá? Podem ficar despreocupados. O vídeo com spoilers vai ser depois. E eu vou até trazer algumas perguntas que vocês colocaram no meu Twitter e no meu Instagram é, durante o vídeo aqui e responder elas aí junto com vocês. Mas antes de começar a falar sobre o filme, não esquece de já, clicar no botão do like. Que ajuda muito, se inscreve no canal, deixa o seu comentário com uma expectativa. Se você já assistiu o filme, está vendo esse vídeo quando o filme já lançou? Comenta o que você achou sobre ele, que eu quero muito saber sua opinião. E se você já fez tudo isso, vamos falar sobre o filme. Ah. Nesse novo longa da franquia, nós vemos uma mãe solteira sendo possuída por um demônio e sua irmã vai ter que lutar para salvar seus três sobrinhos desta mamãe sedenta por sangue que quer matar os seus filhinhos aí e levar ele junto com ela para o inferno. Que coisa linda, né? Um filme o no Dia das Mães, né, gente? E diferente dos filmes anteriores que eram ambientados no numa cabana afastada. Esse filme aqui na verdade é ambientado num prédio. E por incrível que pareça, toda a aventura que acontece dentro desse prédio, né, do complexo aí de apartamentos, é na maior parte do tempo acontece dentro do próprio apartamento dos protagonistas. É uma aventura incrivelmente claustrofóbica, já que a atmosfera de terror é tão bem construída que o suspense funciona do começo ao fim, fazendo a gente sentir um certo medo sobre o que pode vir a seguir. Óbvio que a gente sempre sabe o que vem a seguir nessa franquia, morte atrás de morte. Mas o mais importante é que o suspense Terror sempre prevalecem aqui, sempre deixando a gente na ponta da cadeira, e muito do horror só funciona por conta dos efeitos práticos que são impressionantes. Já que a gente tem cenas bem agonizantes de mutilação dos corpos, onde cada pequena coisa acaba sendo utilizada criativamente para ser uma arma. Então a gente tem ali um triturador industrial, um ralador de queijo, um drone, um caco de vidro, tinteiro de tatuagem, até mesmo tesoura e uma adaga feita ali com uma cabeça de uma boneca. Que quando vocês verem, vocês vão entender, mas tudo é muito criativo. Tudo é muito funcional e até tem uma referência para os fãs da Amber de Pânico 5. Então, se vocês gostam da Amber, vocês vão ver uma cena aqui que vocês vão ficar, ah, que referência a Amber. E já aproveitando esse gancho, eu até vou responder uma pergunta do Twitter: é, se o filme é violento mesmo, se é no nível máximo. Então, eu acho que ele chega até próximo do nível máximo, já que a violência tá muito presente aqui no filme. Tem algumas cenas que dão uma certa agonia, que vocês vão entender quando eu digo violência. O negócio é forte. Entretanto, eu senti mais frieza e mais medo no de 2013. A automutilação dos corpos ajudou o filme a realmente se intensificar nesse quesito. E já que eu mencionei o filme de 2013, eu vou até responder uma pergunta do Twitter, que é se esse filme é melhor do que o de 2013. Eu acho que os dois estão bem na mesma medida. Tem muita coisa parecida nos dois filmes, como por exemplo, os personagens burros. A gente tem que ativar a descrença para aproveitar a jornada que o filme tá querendo propor pra gente. E aliás, eu acho até bom pontuar que eu senti que o diretor teve que dar uma amenizada em algumas cenas brutais do filme por ter crianças na narrativa. Então, talvez isso fez com que ele usasse alguns artifícios para tornar algumas situações menos cruéis. E isso até volta na questão anterior, porque esse é o único filme até então que tem crianças o anterior de 2003 eram jovens, então eles podiam ousar mais quando a questão aí era é, a violência, né, mutilar o personagem. Então eu acho que tem muita essa diferença entre esses dois filmes, depende muito o que você vai esperar. Mas mesmo com essa limitação, eu acho que esse filme de 2023 conseguiu chegar ao ápice do que eles podiam utilizando esses personagens mais jovens. E eu acho até engraçado mencionar que o diretor disse nessa entrevista aí que eu fiz que tá linkado aí embaixo, que ele se baseou muito na família dele para construir os personagens. Então ele pegou os pontos fortes, pontos Marcos da família juntou e construiu cada um dos personagens. Até a própria Beth tem um pouquinho dele, porque ele tem uma certa segurança sobre ter uma família. E quando você descobre o que se passou na cabeça do diretor para ele construir essa história, você entende que a mensagem do filme é realmente sobre a família está acima de tudo. Não importa onde a família vai, não importa as pedras no caminho, os demônios no caminho, mas sempre a família tá ali para se reconstruir, mesmo que você perca um membro ou outro, a família sempre está disposta a se reconfortar. Se reunir. Então, esse debate sobre ter uma família desestabilizada, na minha perspectiva, foi bem fantástico para a história desse filme. Já que realmente a gente percebe que o roteiro utiliza isso de base para criar uma relação nossa com esses tais personagens, fazendo assim a gente simpatizar com quase todos eles. A atriz Liv Sullivan interpretando a Beth é a grande surpresa e o grande destaque desse filme: ela é uma final girl marcante que consegue entreter a gente, ela cativa a gente enquanto a gente está assistindo e vai ser amada pelo público no e a Alyssa Sutherland tá belíssima vivendo a Ellie, que é a mãe das crianças, no caso, possuída ali pelo demônio. E ela arrasa demais, eu senti agonia em todas as cenas que ela tava presente. E o único personagem que eu não curti muito aqui foi o dele, porque qualquer pessoa que chegue perto do livro dos mortos, automaticamente eu já pega um rancinho. Então, de resto, eu acho que todos os personagens tiveram seu momento de destaque, ganharam sua notoriedade dentro da história do filme e entregaram muito prometido. E a única coisa que faltou um pouquinho nesse roteiro aqui do filme foi se aprofundar. Mais na mitologia do livro, que era uma coisa que eu esperava que eles desenvolvessem mais, mas ficou bem superficial. Entretanto, depois de dizer tudo isso, eu concluo aqui. Que a única coisa que me faz gostar um pouco mais do filme de 2013 são as mortes. Aquele filme pôde ousar mais nessa questão de serem mortes mais expositivas. Porém, o de 2023 não deixa a desejar, não fiquem preocupados com isso. Tanto que eu vou até responder a pergunta sobre o ralador a cena do ralador da agonia. Sim, ela dá uma certa agonia, só que o trailer dá uma estragada, porque a gente já sabe que a cena vai estar presente naquele certo momento. Então na hora que você lembra, você já fica, ah, o trailer podia não ter entregado isso. Mas no geral, o filme é um prato cheio para os fãs. Dessa franquia. Tanto que tem muito easter egg aqui. Temos uma motosterra, temos uma chuva de sangue, temos um olho na garganta, e por falar em sangue, meus olhos brilharam nas cenas sangrentas desse filme, uma mais bela que a outra. A cinematografia, como um todo desse filme, ajudou muito ele a entregar ângulos perfeitamente bem articulados que conseguiram ser bem únicos. Um exemplo são as cenas que ficam ali é, focadas no olho mágico da porta do apartamento. Essa perspectiva foi tão bizarramente bem pensada que me deixou muito impressionado enquanto assistir o filme. O visual inteiro apresentado no filme é tão bem feito que até distou um pouco dos filmes anteriores e é uma coisa um pouco mais única. E a fotografia também contrasta bem com o figurino que os personagens estão usando. Então tudo é uma grande engrenagem nesse filme e basicamente quase tudo funciona perfeitamente bem. E o que eu mais gosto no filme é que é um filme sério. Ele tem o um humor ácido dele pontualmente, mas na maioria das vezes é um filme sério. E ao mesmo tempo que não se leva a sério fazendo Premissa conseguir se nivelar muito bem. Então, essa seriedade ao mesmo tempo que os personagens fazem uma burrice ou outra, você até entende, sabe, o que tá rolando e você compreende onde toda essa montanha russa vai parar. Concluindo, esse filme tem tudo que a gente ama da franquia: um gore na medida certa, demônios debochados, cenas de tortura criativa e, claro, um final delicioso. E agora, respondendo à última pergunta que me fizeram no Twitter para finalizar esse vídeo: vale a pena assistir esse filme nos cinemas? para mim, valeu a pena, sabe por quê? Porque o design de som é tão perfeito, o design de som é tão bem construído. Cada murmúrio aí do demônio, cada eco que acontece, cada situação que a gente vê o demônio andando por trás de um personagem X ou Y, a gente ouve e a gente acha que tá mais perto. Então essa sensação das caixas de som ao redor da gente, a gente no meio de uma sala de cinema, deixa tudo mais acentuado. Ah, e a última pergunta é se precisa ver os outros filmes da franquia pra assistir esse novo? E a resposta é não. Então pode assistir no cinema, aproveitem, gente. Vocês vão Curtir tanto quanto eu, se vocês gostam de um terrorzinho aí despretensioso pra assistir no cinema, esse vai ser o ideal. Me conta aí nos comentários se pretende assistir. Se já assistiram, comenta aí o que acharam. Deixa o like que é muito importante. Se inscreve aqui no canal do Volta Vermelho pra receber próximos vídeos de séries de filmes. Eu fico por aqui. Beijos. Até o próximo vídeo com spoilers, hein? Fica de olho aqui no canal, hein? Deixa o like, se inscreve. É isso. Tchau!